Exatamente 7 horas da noite a gente tá em da manhã. A gente tá em Porteirinhas. E primeiro abastecimento. E verificar, fazer xixi. Esperar a boa vontade dessas crianças sair. Senhor Braveza ali. Ele sabe que não pode entrar desse lado. Do outro lado. Você tirou o arame que tava lá coisando? Então entra, corre. Agora você que vai botar aí. Vamos em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém.